Sueli, o bolão está bombando, cara! Eu fiz uma aposta pesada na Sara Diane. E se eu ganhar, eu vou te dar uma comissão muito boa. Oi! Tá rolando festinha aqui na bodega, é? Quem dera. Moacir que inventou aí um bolão de piriguete. Piriguete? É. Então por que você não participa, Sueli? Tá preenchendo todos os requisitos. Preenchia? Que agora eu sou mulher séria, sou mulher casada. Sei, casada com Jesus, né? Porque tá vestida feito uma freira. Não, eu não tô podendo abusar. Sabe, canário ciumento. É. Mas não tem jeito. Minha bunda parece até usando burca. Ai, pelo amor de Deus, que preguiça desse assunto. Não, só podia ser Brasil mesmo, né? Só se fala em bunda. Ué, você quer falar em quê? Futebol? Ui, tá amarrado, moça. Ah, futebol? Futebol? Alguém falou em futebol aqui? Não, não, é em bunda mesmo, é em bunda mesmo. É pra escolha do melhor bumbum mais bonito aqui da comunidade pro show da Pedrita. Ah, não, tô fora, tô fora. Ah, a Sara Jane me esnobou, agora é que você vire sozinha. Ué, mas você vai participar do bolão, não vai? Vai participar. Ah, antes de apostar, eu tenho que dar uma checada nas minhas fontes, tá? Eu não sou homem de perder dinheiro, não, tá? Tchau, Moacir. Mas tu não vai perder, não, rapaz. Não vou, Moacir. É muito dinheiro! Vou checar minhas fontes, Moacir. Sueli. Que? Minha mãe ficou possessa com você que andou vendendo uns cosméticos aí pra Brit, né? Olha aqui, Mike, eu gosto muito de você. Você é simpática, entendeu? Amiga. Sim, mas eu não devolvo dinheiro e nem aceito mercadoria de volta. Que isso, boba? Não é nada disso, não. Eu tô pensando em comprar também. Uhum. Ah, é? Só de birraça. Pois eu... O que você tem? Lançamento. Aqui. Bumbum na nuca? Aqui, como é que fica, rapaz? Gente, na nuca mesmo! Eu vou querer esse. Então, passa esse, que esse é ótimo. Tá vendo? Quando eu tinha 18 anos, apareceu uma pinta aqui no meu glúteo. Então eu posso dizer que eu sou a primeira galinha pintadinha. Corta. Sabe por quê? Tá demorando muito. Tá mais longa do que a história da humanidade. Me dá aqui, o foco sou eu, mamãe. E ainda falta uma copa pra chegar em você. Uma copa? 4 anos. Ô, mãe, eu tava pensando assim. Será que meu cachê vai ser cachê alto? Sim, eu tenho um bom tino pra fazer negociação de cachê. Vou negociar um cachê tipo Neymar pra tu. Ah, não, Neymar não quero. Não quero, quero uma coisa mãe, meio Cristiano Ronaldo. Pelo amor de Deus! Tá. Ai, pelo amor de Deus! Que houve? A minha bunda tá coçando! Pelo amor de Deus, Sara, me ajuda! Que eu... Ah, tá que é isso? A espuga confundiu a Brit com o Chihuahua. Não, mãe! É pior, a carretinha tá queimando! Deixa eu ver. Ai. Meu Deus do céu! Meu Deus! Tua bunda tá toda vermelha, Brit! É. Olha, se casar a bunda com a cara, dá um babuíno. Calma aí, Brit. O quê? Tu vai me dizer que tu usou o creme da Sueli? Brit, você usou o creme da Sueli, Brit 1! Brit 2! 2.70! Eu usei, mãe! Cade que eu queria ficar com o bumbum perfeito! Filha, eu te falar uma coisa. Mamãe não te cedeu o gene da coisa do grosso. Mas você tem os outros atributos. Ela tem? Quais? São dois, tem? Não tô com nenhum na minha cabeça, que não será dois. Agora não tá vindo. O mais importante é que você é ser humano. Vamos lá pra dentro, tá? A gente vai fazer um banho de assento pra tu, lá na banheira de hidromassagem. Vou botar um gelo. Eu boto um pouco de hortelã pra dar uma refrescada. E aí eu faço uma coisa. Mas vai, coça, coça. O creme entrou, tá coçando lá dentro. Coça. Tô malandra. Que pote é esse, Michael? Ih, parece que eu não preciso dar satisfação pra irmã traíra. Nossa, que bicha rancorosa. Melhor do que ser metida. Bicha raivosa. Dá licença, Sara Jane, eu tenho coisas mais importantes pra fazer. Vai, Chimbinha! Para! Chegou a minha vez. Quem é? Quem é? Sou eu. Ah, para. O que você tá fazendo aqui? Ó, fica tranquila que eu não vim falar contigo não, tá? Tá. A dona Graça tá aí? Tá. Por quê? Tá pensando o quê? Que vai fazer a cabeça da minha mãe pra você ser meu empresário? Não. Eu não vou empresariar ninguém que não vai ficar famosa. Como assim? Tá sabendo de alguma coisa? Pará. Oi, Pará. Ó, Sara Jane, eu vou te dar um papo reto, tá? Tá. Olha, uma das minhas características mais marcantes é saber tudo que acontece aqui nessa comunidade, tá? Então vai chamar a tua mãe, que agora o papo é de cachorro grande. Tá chamando minha mãe de cachorra? Não. Ô, mãe! Tá,
para! Para de gritar, coisa chata! Pelo amor de Deus! Ah, o que, que é, Pará? Eu tava fazendo banho de assento na Brit, não é uma boa imagem. Olha aqui, Pará falou que já sabe quem é a campeã do concurso lá do Bumbum. Eu também sei. Aqui, meu amigo já disse, não tem erro, é você. Aí é que tá. Eu tenho uma má e uma boa notícia. Prefere que eu comece por qual? Qualquer uma. O que eu tava vendo lá dentro, a bunda da Brit, de qualquer coisa é melhor do que isso. Olha, o bumbum perfeito aqui da comunidade não é o de Sarajane. Como assim? Olha aqui, eu vou falar uma coisa que você leva pra tua vida. Não é porque você não vai comer a maionese que por isso que ela tá estragada. Tá. Mas aí é que tá. A minha fonte é certeira. Não tem erro. Mas tem uma boa notícia. Tá bom, já sei. É o meu e da mamãe. Não, não, não. E gente, vambora. Tá um drama, um suspense. O que, que é? Fala logo. Olha, o bumbum selecionado pro clipe é de um outro filho seu. O Mahaia? O Maico? Maico? Isso. Viram ele tomando sol na laje, fotografaram. A Pedrita adorou. Disse que ele tem o derrier perfeito pra o clipe. Apesar de não saber o que é derrier, pra mim não faz a menor diferença. Quer trocar seis por meia dúzia, né? Supa, comunidade! Gente, eu não tenho culpa. Eu criei a série Bumbum de Ouro. Deixei à disposição da minha irmã. Ela não quis usar, o problema não é meu. Ah, Michael, me perdoa. Olha aqui, eu tava muito nervosa. Difícil, Sarajane. Muito difícil. Você me magoou, Sarajane. Dá licença, que agora é um papo de família. Eu sabe que eu tava olhando pra você agora de relance? Você tem uma bunda linda, né, Michael? Não, e sem falar na coisa do jogo do quadril, mãe. Olha isso. É, até que o Maico não é fraco, não, hein? Para! Olha, Pará, você é muito sábio, sabia? Porque quem come de tudo não morre de fome. Graça! Graça! Oi, Graça, oi. Eu tenho uma bomba pra te contar! Nossa. Pará, é uma bomba, cara! Não abraça muito, não, que isso aí na urgência tá mordendo uma fronha. Graça, eu tenho uma bomba pra te contar. É melhor você sentar, senão você vai desmaiar com essa notícia! Eu até sei que o Mike vai fazer a bunda perfeita na comunidade no lugar da Sarajane. Ué, como é que você sabe? É, porque tu vem com uma notícia arrequentada, né, Moacir? Vem atrasado. Ah, por favor. Olha só, tá sabendo que tua filha tá lá dentro? Ué, o que que aconteceu? A Sueli. A vagabunda, tá sabendo? Que ela vendeu um creme pra Brit, a Brit passou. Tu tá sabendo? Não. Que ela tá lá dentro agora com a bunda toda vermelha, igual uma babuína. Vai lá cansar pra ela. Ah, coitadinha da minha filhinha linda, maravilhosa. A minha boneca, eu vou lá ajudar a minha boneca linda. Que boneca, Anabelle? A favor, né, Macia? Falando de boneca, eu quero falar da minha boneca aqui, minha bonequinha. Uhum. Eu quero saber como é que a gente vai fazer o negócio do cachê da minha boneca, porque eu sei que essa Pedrita tá famosa, tá fazendo show internacional, ela pode pagar dinheiro bom pra ele. É. Mas é que eu tô gastando muito com cosméticos, recentemente eu gastei uma fortuna. Tá, mas fica tranquilo, viu? Ó, o cachê é uma grana preta. O Mike vai se dar bem. Será, Pará? Porque meu bumbum tá começando a pegar fogo. Você também comprou os produtos da Suelen? Comprei só de pirraça. Olha a vontade que eu tenho de pegar tua bunda, a bunda da tua irmã coçar assim, ó. Até parar carne viva. Ai, bem feito, bem feito. Eu não vou poder fazer um clipe da Pedrita. Perder essa oportunidade é a maior burrice que eu já fiz na minha vida. Bem feito, bem feito. Você merece. Para merece. De coçar a bunda com a escumadeira. Tá doendo. Depois tirar macarrão, cheiro de... Olha, Maico! Ai, pra barrar. Eu vou lá naquela vagabunda da Sueli, pra ela saber que comigo não vai ficar de graça, não. Opa, tá barraco de mulher? Adoro! Espera que eu também... E apanhar de mulher, tu gosta? Não, mãe, gosto. O que que eu faço com essa coceira, mãe? Vai lá, senta. Toma. Ah, sem alegria. Sentar na hidro com a tua irmã. Moacir tá coçando a bunda dela, Moacir, passa tudo. Moacir, passa minha bunda, Moacir. Vai, olha aqui. Pega rápido. Olha aqui, eu sou vagabundo, olha aqui. Eu só não te mato porque eu não sei faculdade e não vou pra prisão especial. Nossa. Que é isso? Cocida! Boa tarde pra você também, Graça. Aham, boa Qual tarde. O problema? O problema é que não me vendeu um creme pros meus filhos que... e agora tão um escoçador de bunda. E eu tenho culpa se a tua família teve essa reação alérgica? Ah, deixa que eu vou te dar uma reação alérgica. Calma, Sarajane, a gente não vai sujar nossas mãos, não. Eu tenho um amigo fiscal da prefeitura que se ele vier aqui, ele vai ver essa rivalidade tudo vencida. Isso vai fechar, vai sumir você da comunidade. Você e Canário, sumir daqui. Sumir nós dois. Eu e o bolão de dinheiro que eu ganhei. Que dinheiro? Não é todo mundo não votou na Sarajane? Sim. Eu, inteligente, votei contra, ganhei a bolada sozinha. Aí eu tava pensando o seguinte, que tal se eu te der uma parte? E aí fica por isso mesmo. Hã? Eu tenho uma química tão boa contigo, né?
Ô, mulher, a gente que tem que conversar mais, mulher. Ih, mulher boa essa. Só que eu tô com dois prejuízos, né? Porque a coisa lá do... O Maico e a Brit, né? E o Maico, mas a Brit 700... 1.500, tem? Nossa, os orifícios servem pra guardar dinheiro, né? Ué, não vai ter barraco, não? Tem cheio de barraco aqui, ó. Vai lá, dá uma volta. Mãe, vem cá. Isso vai acabar assim? Ué. O que a gente falou no episódio o tempo inteiro? Bunda. Então tem que ter um fim? Bunda. Isso que é bom, pelo amor de Deus! O que, que foi? Isso não passa, a senhora vai enfiar esse... Pelo amor de Deus, ele tá com ele viciou, hein?